E é isso, rapaziada. O garoto Neomar vem jogando algumas partidas, muito delas como reserva, entrando no segundo tempo. Mas aos poucos a gente vai ganhando a confiança do treinador. O Peixão tá aí na quinta colocação, brigando pelo G4, já que as quatro primeiras posições dão vagas para Libertadores barra Champions. Já que esse é um patch gratuito, não é um J League, e por isso ele mistura na Libertadores times sul-americanos com times europeus. A artilharia do campeonato tem o Lulu Suárez, o Luizito, mano, tá com 7 gols. Garoto Neymar tem 3, se eu não me engano, mas ainda não estamos na lista. Na verdade, a gente tem 2 gols. Se liga que estamos indo para a sétima rodada do Brasileiro. Garoto Neymar, além de ter a vaga agora como titular, estamos com a número 10, moleque. Garoto ganhou a 10 aí do Peixão, a 10 que já foi do Pelé. Olha só a honra. Neymar também já jogou com ela. Agora é a vez do garoto Neymar. Vamos tentar brilhar, vamos para cima. Para você que tá amando a série, já sabe, mano. Bora direto. Já deixar o botão do like, porque o próximo vídeo sempre é desbloqueado e eu começo a gravar ele assim que vocês baterem a meta. E a meta é 1.200 likes. Bateu, a gente já começa a gravar e vai ter o próximo vídeo quanto antes. Se vocês baterem 2.000, que é uma meta ainda mais alta, vai ter vídeo todo dia. Então depende só da galera. Bora pro jogo, moleque, já tá movimentando. Com a número 10, a responsa é gigante, mas ele tem futuro. A gente tem talento. Já tenta o giro ali pro passe. Erramos de bobeira. Ainda bem que o peixe já recupera. Jogada ali, ó. Moleque Neymar já vai correndo. Galera pergunta, a gente tá no nível difícil aqui desse PES, cara. E na verdade a gente ainda utiliza um minuto menor, 5 minutos a duração de cada jogo. Aí vamos pedir essa na frente. Já tem um toque pra ele. Ele é canhoto, mas chuta bem. Puxou pra canhota. Aí, mano, ele não quis arriscar. Esse chute era com a direita. Temos escanteio, movimentação tá aqui. O primeiro pau é a nossa arma secreta. Nossa, passou batido. Olha o rebote. Bola na rede é do Peixão, moleque. Camisa 4-5. Ele bota pra dentro. É o Madison no cruzamento que veio. A bola passou rente à nossa cabeça. Quase um segundo gol de cabeça do moleque, mas sobrou de boa. E a gente abre o placar para cima do Furacão. Vamos, quem sabe, chegando ao G4 para essa Libertadores. O time saiu errado, deu a bola nos pés do Marcelo Cirino. O chute tinha endereço. Teve desvio ali, vai ter escanteio. Provavelmente é o último lance aí da primeira etapa. Vamos ajudar aqui a defesa. Tira, tira. Vai, garoto. Sobrou ainda com o Furacão. Tentativa de chute do Cirino. Defesa rasga pro lado. Juizão não termina a primeira etapa. Ele tá gostando de emoção, né, velho? Ele quer mais um ataque do Atlético. Agora ele encerrou. Boa, mano. Temos bola aí pra escapar. Vem o Peixão. O moleque pediu. O rebote vem pra gente. Eu mergulhei de peixinho, mano. Eu me atirei ali na bola pra tentar empurrar pra rede. Defesa do Furacão foi esperta. O Santos ainda tem o domínio. O moleque tá ali, ó. Tô sozinho. Só inverte, cara. Vira essa jogada aí sim, pai. Vai, moleque. Tenta o drible. Ah, vou ter que fazer. Tive que fazer essa falta, mano. Ia dar um contra-ataque danado ali. A gente poderia ter se complicado demais cedendo o gol do empate pra eles. Trocamos o amarelo pelo não gol ou não contra-ataque do Furacão. Já pede essa bola, tô sozinho, cara. Solitário, irmão. Manda essa. Vamos abrir o jogo. Tem boa bola do garoto. Abrimos ali o tapa na esquerda. Ah, o Lucas Braga tava impedido, cara. Não acredito, mano. Era uma grande chance aí pra gente. Mas segue, né? O moleque vai até o fim do jogo. A gente não fez uma boa partida. E de resto, agora só tá ele de atacante, ó. Sistema, o treinador mudou pra 4-5-1. Vamos depois, né? Que a gente foi tão mal, cara. E tá seta pra baixo ainda. E estamos fora do clássico. Poderia ser o nosso primeiro, o Santos versus Corinthians. E o Corinthians venceu por 2-0, mano. O jogo ainda era na Vila Belmiro. Mas fazer o quê? Estamos aí no jogo contra o Galo e seta pra baixo de novo. Estamos com esse cabelo aqui, mas vamos mudar. Olha só, moleque. Meti um penteadão ali maneiro e não é só o penteado. Como vocês podem ver, agora a gente tem um cafanhaque também. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Em breve a gente vai comprar também um par de chuteiras novo.
Partida é contra o Galo, um jogo fora de casa, bola rolando. Seguimos como centroavante, mesmo usando a 10. A gente tá tipo o Gabigol, né, cara? Que é atacante e usa a 10. Vai buscar essa pra tabela. Isso, garoto. Aí fluiu. Mas aí bola pra dois. Nenhum dos dois foram na bola, velho. Que bizarro. Vai dar essa de graça aí pro Galo. Primeiro tempo vai acabar. Uma hora ia dar ruim, mano. Uma hora ia dar ruim. Bola não tá chegando. A gente não tá conseguindo receber o passe. O Galo veio ali, ó. Boa jogada pela ponta. O goleirão nosso fez a defesa. Não tinha o que fazer ali, diferente dessa espalmada. Ela sobrou pro outro atacante do Galo. 1-0. Vai recebendo aí, garoto. Já dá boa bola, é o último lance. Aí pode ser, hein? Pode ser. Ah, tentou o drible, mano. Eu não acredito, Marcos Leonardo. A gente não tá entendendo, mano. Não estamos entendendo com ele. A gente deu o passe ali, passamos, ele não tocou. Tentou jogada individual, perdeu. E a gente perde o jogo por 1-0. Evoluímos e olha só, garoto subiu em vários quesitos, todos que estão com a setinha verde pra cima, a gente subiu mais um ponto. Inclusive ali, mano, na agilidade e também na agressividade, que é justamente aí, né, o nosso melhor overall. Pra piorar nossa situação, olha só, a gente ficou fora do jogo contra o Vasco e perdemos por 2-0. Agora vamos encarar o Flamengo, a gente tá como titular e tem que fazer valer, né? Até agora a gente não jogou nada. Treinador nos escala aí com o Raniel, o ex-Vasco, voltando pro Peixe e só o garoto de centroavante, né? O Raniel tá como meio atacante, a gente tem dois caras pelas pontas e dois volantes. Jogando Maracanã, debaixo de um temporal, uma noite linda apesar da chuva. Time do Flamengo aí com o terceiro uniforme e com o Gabigol, com o Pedro. Cara, bora ver o que dá. O Flamengo é disparado, líder com 28 pontos e a gente já caiu pra caramba. Estamos na décima posição com apenas 15, bem próximo aí já da zona do rebaixamento. Goiás, América, Cuiabá e Cruzeiro estão lá. Olha aí a jogada, hein? Pode ser agora. Bateu pro gol, bateu, guardou! O Peixe sai na frente numa falha grotesca da defesa do Flamengo. Raniel fez, ó. A gente pressionou ali com o Cebolinha, ele recuou pro Léo Pereira, me parece. Entregou o presentaço pro Raniel e ele bate no cantinho. 1-0 pro Santos. E o Raniel tá com a 4 porque a gente pediu a 10, né, velho? Eu tenho que mudar ali a numeração dele. Boa! Desarme aí do moleque. Raniel limpa a jogada, tá bem o Raniel, hein? Ah, esse passe um pouquinho mais, mano. Voltou ali o Léo Pereira. Mano, quem que é o 16? Parece que é o Ayrton Lucas. Ele voltou ali pra fazer o desarme. Tem mais Santos, tem mais bola. Vamos correr, pede por cima. Ufa, mano, lá na segunda trave. Vai, Santos. Vai, Peixão. Ganha essa, time. Nossa. Pedro com meus caras no drible e vem carregando aí pro Flamengo, ó. Chegou, bateu, grande defesa, gramado molhado, bola sobrando. Defesa tira de novo. Tá, vamos pedir esse lançamento, bola veio pro garoto, vem marcação, limpou bonito, preparou, bateu, Santos no rebote. Raniel pro Peixe. 2-0 pra cima do Flamengo. A gente vai batendo o líder disparado do campeonato em pleno Maracanã. Boa jogada, hein, moleque? Eu apareci ali, ó, já rabisquei pro meio, tirei a marcação do Léo Pereira, bate cruzado, o Santos defendeu. Nosso chute ainda não é bom, porque senão seria lá no cantinho, né? Daria bom demais pra gente driblar. Mas acontece, moleque. Capricha ali, na próxima a gente chuta mais forte. Já vamos pedir, já vamos encarar a marcação. Isso, moleque, puxa pra frente. Já dá a bola pro Raniel, tô na passagem, Rani. Ah, mano, manda, velho. Tabela aqui é complicada, mano. Dificilmente os caras devolvem a bola pra gente na sequência. Lateral pro Peixão. Garoto pede ali, vamos tentar. Vai, mano, manda. Manda, velho. Toca a bola, velho. Tô sozinho. Isso, tabela. Bota pra correr o Raniel. Nah, tava impedido, cara. Lucas Braga, na verdade. Temos escanteio, hein, rapaziada. Davi Luiz marcando, o moleque saiu dele. Bateu, testou. Dentro. É gol do Peixe, é gol do garoto Neymar.
Vamos, time! Um gol de cabeça, o gol que precisávamos nesse vídeo. Ainda mais no jogo, na teoria, mais difícil contra o líder. E no Maraca, garoto Neymar já participou das jogadas de gol do time, principalmente do segundo. E agora ele faz o terceiro, marca firme e forte. Olha só a cabeçada, cara. Eu puxei o Davi Luiz para trás, ele veio marcando. Quando ele viu, eu já antecipei e subi completamente livre. Mas sozinho, mano. Olha só. Vamos lá, moleque. Recebe Davi Luiz marcando. Ele já vai pra lá, vem pra cá, limpa aí o zagueiro rubro-negro. Boa jogada. E a gente tá se desenvolvendo, né? O moleque tá se soltando em campo. Bola lançada pra ele, marcação tá dentro. Olha aí, invade a área, chega na linha de fundo. Vai tentar a jogada, partiu pra dentro na hora de cruzar, desarmado. Aí segue o Peixão, segue o moleque pedindo. Recebe essa, vamos, vamos. Vem pro drible, arrisca um chute de longe. Olha o Gabigol comemorando porque tem gol do Flamengo. Eles diminuem o placar, mas ainda, mano, tá muito favorável pra gente. O Gabi pediu ali, ó, chegou e já cruzou batendo direto, né? Recebeu na esquerda, acelerou, passou fácil pelo camisa 6. Aí também a nossa defesa tem que melhorar, né? Pelo amor de Deus. Jogamos muito contra o Flamengo e o garoto tá seta pra cima e ainda foi eleito MVP, né? O melhor em campo. É como eu falei, rapaziada, essa aqui é a nossa chuteira, a gente comprou da Nike, ainda não fechamos nenhum patrocínio e se a gente não fechar, a gente vai ter que comprar uma outra, que essa aqui daqui a pouco, mano, já vai pro caixa prego. Subimos na tabela, já aparecemos aí na primeira página em oitavo. E agora vamos encarar o São Paulo, que tá em décimo. Situação do tricolor paulista não tá muito diferente das verdadeiras aí dos últimos anos, né? Bola rolando nesse gramado lindo do Morumbi. Cara, o gramado ajuda, né? Agora vamos ver o nosso futebol em campo hoje. Já tem bola, se lançar é top. Ah, mano, vai, vai, corre, corre, isso. Não deixa sair, posição legal. Ele parte pro fight, ele limpa aqui. Jogadaça, linha de fundo, cruzamento. Vai pintar o gol. A batida, grande defesa do goleirão do São Paulo. Bola ainda pinga, sobra com o Raniel. O moleque tá correndo, vai pra dentro da área, cruzamento não chega. Dominou. E vem, carregou bonito, puxou pra canhota, vai bater dali! Tem que parar de correr, mano, no PS2 se chutar correndo, só quando você tiver uma boa finalização, não é o nosso caso ainda. São Paulo chegou e chegou com perigo, bota perigo nisso, nesse chute do André Anderson. Nossa, que isso? Olha a entrada violentíssima pra cima do moleque, hein? Garoto Neymar tá caído em campo. Olha a jogada como foi, o camisa 10 do São Paulo nos atropelou e ele segue caído. Vamos torcer pra não ser a primeira lesão da carreira. Vai, moleque, dispara. Já pediu na frente, recebeu na moral, vai cortar, cortou. Ainda ele no lance, limpou. Que golaço do Peixão, é do garoto Neymar. Vamos, Santos! Empatou o jogo, moleque! Ele não quis comemorar, não sei o motivo. Será que ele é São Paulino? Olha só, é porque a gente recebeu proposta, né, do São Paulo no início da carreira. Um gol de placa! Temos uma caneta no zagueiro e uma cavadinha no goleiro. Sensacional, é pouco pra esse gol, por todos os ângulos. Bola de contra-ataque veio aí no camisa 20. O garoto Neymar disparou, recebeu. Marcação do camisa 7, olha. A saudade, canetaça. Vem o goleiro Jandrei. Toma, que é de graça, de cavadinha. Ela ainda beija o travessão. O gol mais lindo da carreira. Um gol que vale a camisa 10, sem dúvidas nenhuma. Pra honrar o Pelé. Um golaço do camisa 10 do Peixão. Agora é onde mora o drama, mano. Realmente foi diagnosticada aí uma lesão no garoto Neymar. É uma lesão mais tranquila, né? Que é a amarela, bem, bem menos agressiva do que a vermelha, que poderia nos deixar fora, inclusive, da temporada inteira. Mas aí ele já foi substituído e o Lucas Lourenço entra em campo.
E é isso, ó. A gente ainda foi escolhido o melhor em campo, o jogo terminou empatado mesmo, mas atualmente a gente tá lesionado, ó. Cruz amarela, nossa melhor nota que foi 7, porém a gente tá fora das próximas partidas. E tem o Grêmio agora. E olha só, perdemos por 2-1 do Grêmio, o moleque seguiu lesionado, encaramos o Cruzeiro e aí sim o Santos venceu fora de casa 3-2. E agora estamos de volta no time para encarar o Botafogo na 15ª. Menos mal, né? Só 2 jogos fora. O Santos tá na 8ª posição com 22. Estamos a 6 do G4. Fluminense assumiu a liderança. Botafogo e Flamengo com Palmeiras fazem o G4. A gente tem que começar a vencer direto. Olha como estão as outras ligas, cara. Bundesliga, o Borussia tá na frente do Bayern de Munique. No Campeonato Italiano, a Inter tá na liderança com 41. Na Premier tá o Chelsea, o Manchester United dividindo a primeira posição. Tem também a La Liga Smart Bank, seria a Campeonato Espanhol. Barcelona em primeiro, Real em segundo, Atlético em terceiro. E é isso aí, né, cara? Vamos ficando por aqui. Próximo episódio tem muito mais. Esse foi demais. O gol pra honrar o Pelé e ainda uma lesão que não foi grave, graças a Deus. Tamo junto e até a próxima!